Fala pessoal, Garcia Júnior aqui e você está no canal GJR Collection. E nesse vídeo eu vou fazer o unboxing de um 5-pack, uma embalagem que vem 5 miniaturas, muito procurado, muito desejado, que eu demorei para encontrar, mas finalmente tá na mão. O 5-pack da Hot Wheels dos carros da Fórmula 1. Vou fazer o unboxing nesse vídeo e vamos ver de modo detalhado. Não esquece, se curtir esse vídeo, deixa teu like, te inscreve no canal, clica no sino para notificações, comenta aí, já conseguiu o teu pack? Você está atrás dele? Está difícil de achar ou não? E é claro, compartilha com quem você sabe que gosta de coleção. E vê os outros vídeos que tem aqui no canal também. Beleza? Então, vamos ao unboxing. Então é isso, pessoal. Vamos olhar aqui. Esse aqui é o 5-pack, a embalagem que vem 5 miniaturas da Hot Wheels com o tema da Fórmula 1. Você tem aqui a McLaren, Fórmula 1 Team, BWT Alpine F1 Team, a Visa PB, a Kick Sauber F1 Team e a MoneyGram Haas F1 Team, certo? As miniaturas são as mesmas, né? São os mesmos castings, e seguindo o padrão do que é a Fórmula 1, mudando, obviamente, o logotipo e os cores de cada equipe, certo? Então, aqui na lateral você também tem a descrição de quais são os carrinhos, de quais são as miniaturas. E vamos abri-la para a gente ver aqui como elas são, beleza?
Bem, é isso. Espero que tenha gostado desse vídeo. Se realmente gostou, não esquece, deixa teu like, te inscreve no canal, clica no sino para notificações, comenta aí, já achou o teu 5-pack da Fórmula 1? Não interessa, Fórmula 1? Já achou aqueles outros individuais que vem na mainline da Hot Wheels também? Então, faz aí o que você puder para conseguir, se você realmente está afim dessas miniaturas. Beleza? Então não esquece, compartilha com a galera que gosta de coleção e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!